vocês, chegando atrasada aqui na casa de vocês, né? Geralmente costumo chegar às 18 horas, mas hoje não deu certo, né? Deixa eu falar pra vocês. Eu gravei agora há pouco umas flores bem lindas da pitaia, que tá se abrindo tudo agora. Então, vou mostrar essas lindas imagens pra vocês. Espero que vocês gostem. Vamos embora lá curtir tudo, né? Oi, gente. Boa noite. Hoje eu vim mostrar pra vocês essas flores de pitaia. Olha que coisa linda. Ela ainda não tá 100% aberta, tá começando agora, ó. Mas é tão grande. Deixa eu pôr minha mão aqui pra vocês verem a diferença. Olha. Aqui minha mão, olha aqui o tamanho da flor. Olha que tamanho. Exagerado. E é, parece uma peninha de ave. Olha que linda. Aqui tem mais duas que também tá abrindo. Ela só fica aberta totalmente lá pela madrugada. E só dura uma noite também. Olha que coisa linda. As flores da pitaia. Ó. Pé de pitaia, as flores. Quem já viu, quem conhece essas flores? Lindas, maravilhosas. Só tem três aqui, Renata. Ó. Que linda. E de qualquer cor que seja pitaia, a flor é sempre essa cor. Porque eu achava que as flores... mudava de cor conforme a cor da pitaia, mas não, ela é sempre dessa mesma cor, que eu já pude comparar aqui. E por dentro dela não tem nenhum inseto ainda. Ó, ela tá começando a abrir agora, não tem inseto, nós estamos numa época que tem muito inseto. E aí por enquanto ainda não tem, por quê? Porque ela ainda não abriu 100%, ó. Olha que coisa linda, né? Muito lindo mesmo. Lindo. E aqui atrás, ó. Tremendo breu. Escuridão total. A lua lá no céu, gente. Não sei por que esse caralho não parou. A lua lá no céu, não brilhando. Assim, senão vai atrapalhar. Aí, gente, eu tô seguindo aqui, ó. Pra outro pé de pitaia. O que foi? Vou mostrar o cara. Pra outro pé de pitaia. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. É de noite, no escuro. Breu total, ó, pra mostrar, pra gravar pra vocês. Olha, essa aqui é outro pé, vocês estão vendo, né? Essa pitaia roxa. Será que é daquela, é vermelha? É vermelha, é. Olha, olha que linda. Aqui tem uma nascendo. Vou focar aqui, tem ó. Tem uma abrindo aqui. Será que já tá um pouquinho mais aberta? Mais aberta. E ela só dura uma noite. E essa aqui já tá abrindo ainda, ó. Amanhã ela, mas daqui a pouco ela vai estar aberta. Daqui a umas 2 horas ela já vai estar. Aqui, gente, que tamanho! Nossos pés de pitaia daqui tá todos recheados de flores, olha. Olha que tamanho, que profundidade. Não tem nenhum bicho ainda. Tem não. Meio numa escuridão dessa, os bichos nem veem as flores. É. Olha aqui, que coisa linda. Olha. Parece aquela dama da noite, né? Tem duas aqui. Olha que linda, gente. Aqui. Olha. Aqui tem mais flores que vão se abrir. Ali no céu tá a lua, ó. Lá no fundo, o canto dos grilos. Então eu peço que se você gostou desse vídeo, deixe seu like, seu comentário, compartilhe para nos ajudar, tá bom, gente? Olha, beijão, fique com Deus e até o próximo vídeo.